Olá malta, bem-vindos a mais uma Dota e Pequeno Betopédia. Fala-vos Pedro Ribeiro. Vou lançar aqui a Colômbia com o Uruguai. Os dois vêm de a Colômbia veio de um empate com o Chile no último jogo a 2, enquanto que o Uruguai levou 4 do Equador. O Uruguai não atravessa um bom momento, atravessa um momento muito complicado. Bem para este jogo com algumas baixas. Assim por alto, Valverde, Maxi Gomes, Coates, irá desfalcar um pouco a equipa, enquanto que a Colômbia, a única baixa é o Falcão e não tem sido titular. Tem jogado o Zapata e o. Esqueço-me agora do nome do Muriel. Exato, Muriel. Portanto, o que é que eu vou lançar aqui? As odds estão a favorecer o mercado de golos, está a consumo. Gosto da Colômbia também, ok? Mas também aqui vou aqui num ambas marcam e vou explicar porquê. Tem havido golos nos jogos desta qualificação sul-americana. O facto de não haver público ajuda. Eu já tinha falado nisto logo no início, mal começou. Mal começaram os jogos sem público. Eu fui das pessoas que estava a favor de. Não é a favor, estava com a. Das pessoas que achava que o não haver público favorecia a quantidade de golos e acontece. Por alguns fatores, a desconcentração defensiva é muito maior. Portanto, vou aqui no ambas marcam. Está no par, está a 2. Ataques fortes, o Uruguai está bastante instável em termos defensivos, mas acredito que acabe por molhar a sopa com Cavani e Suárez na frente. Apesar de Cavani não estar muito bem fisicamente, é sempre uma ameaça, mas principalmente Luís Suárez. Um abraço.